Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Nesse vídeo eu estou olhando para vocês depois de Programa de Proteção para Princesas, ou Princess Protection Program, que é um filme de 2009 que conta com a Selena Gomez. Lembrando que esse filme vai estar passando na TV aberta, eu acho que na sessão da tarde, pela quinta-feira. Então se você tiver assistido esse filme aí na TV aberta e depois tiver procurado por esse vídeo e tiver aparecido no nosso canal, já deixa seu like, né? E também, sem mais delongas, bora pro vídeo porque o pessoal está reclamando muito das aberturas que eu faço. Então, sem mais delongas, pode rodar o vídeo. Princess Protection Program, ou em Portugal, Programa de Proteção de Princesas, e no Brasil, Programa de Proteção para Princesas, é um filme original do Disney Channel, de origem norte-americana, protagonizado por Demi Lovato, de The Camp Rock, Sunny Entre Estrelas, e Selena Gomez, de Os Feiticeiros de Waverly Place e O Outro Conto da Nova Cinderela. Quando os protagonistas foram convidados para fazer o filme, Selena viveria a princesa Rosalinda e Demi a Carter. No entanto, por gosto pessoal, decidiram trocar os seus papéis, sob concordância dos diretores, e apresentando no final um resultado bastante satisfatório. Sua estreia ocorreu em 26 de junho de 2009 nos Estados Unidos e primeiro em 20 de junho de 2009 em Portugal. Já no Brasil, a estreia aconteceu em 26 de julho de 2009, um mês depois. Também estreou na TV aberta brasileira pela Rede Globo, na sua tradicional sessão da tarde, no dia 31 de maio de 2011, e representada na mesma sessão nos dias 31 de janeiro de 2013, 29 de março de 2017 e agora em 2 de setembro de 2020. Também foi apresentado pelo SBT no dia 18 de outubro de 2015 pelo bloco Mundo Disney. Eu não tenho estimativas, né, de quanto o filme ganhou ou foi feito, né, para fazer o filme, mas porque o filme estreou diretamente para a TV aberta do Disney Channel, então não vai ter isso aqui no site. O tema musical, One and the Same, é mostrado quando Carter, Selena Gomez, experimenta os vestidos para encontrar sua princesa interior. A música mostra as diferenças e igualdades entre Carter e Rosalinda, Rosie, Demi Lovato, e a música Two Worlds Collide, presente no álbum Don't Forget de Demi Lovato, é tocada nos créditos desse filme. O filme foi indicado a. Teve três indicações, né, de 2009 no Teen Choice Awards para o Choice Summer TV Show, venceu, e o Choice Summer TV Show para Selena Gomez também venceu, e o Choice Summer TV Star para Demi Lovato, que apenas foi indicada, não recebeu o prêmio. E chegamos ao final de mais um vídeo. Se tiver gostado desse vídeo, deixa bastante like aí embaixo, se inscreve no canal e ativa o sino de notificações, assim vocês não vão perder os próximos vídeos que eu posto aqui diariamente. Lembrando que todo dia tem vídeo sobre a TV aberta, então é só você ativar o sino que vocês não vão perder. Lembrando que eu tenho uma lista aqui para os Batutinhas, já tá baixando com o meu computador, My Mad Fat Diary, entre Roubo nas Alturas e. Deixa eu ver, Caça-Fantasma, King Kong e Bem-vindo à Selva. Então ativa o sino e fica por dentro de todos os vídeos do canal. Eu vou estar esperando vocês no próximo vídeo, então até o próximo vídeo, pessoal.